Era o dono dos negros. E aproveitando essa ideia, eu quero falar justamente sobre isso. Eu, quando era adolescente, interno na FUNABEM, na Escola 15, sim, teve uma novela que me marcou. Foi justamente A Cabana do Pai Tomás. Certo. Onde quem fazia o Pai Tomás... Era o Sérgio Cardoso. Era um branco grande pintado, ator, sim, sem sombra de dúvida, um grande ator. Era um ator branco pintado de preto. Daí você participava da novela. Meu primeiro, não participei. Você não participou. Foi uma exigência da Colgate, Palmolive. Exatamente. Mas isso também, sim, eu queria perguntar. Você, mas o que? Mas, não, mas a briga não. A briga não foi a aí. A minha não. Pergunta é, o que não, que a briga mudou começou antes. Ele fazia o Lincoln e fazia lá o dono da mulher lá. Sim, sim. Então, quando apareceu lá o pai Tomás, o caso foi a pintar ele de negro. E colocar cortiças no nariz. Não, entendeu? Um absurdo. Então, quando aconteceu isso, e é preciso prestar homenagem ao Plínio Marcos, que começou a escrever em São Paulo, que era e é o nosso mercado, o grande mercado brasileiro, o Plínio começou a protestar. Porque se desse jogasse uma rede para pegar atores negros velhos, necessitados de trabalhar atores, que estavam carentes né, de ganhar um cachezinho, você via uma batelada naquela rede que você tinha jogado. E ele reclamava. Imagina, nada contra o Sérgio Cardoso. Você como já disse a marca. A empresa patrocinadora quer e quer e acabou, ponto final. Mas ele já fazia dois personagens. E vai fazer mais um negro pintado, imitando os americanos. Não é imitando os americanos, mas suprimindo o emprego de um possível... Eu tinha, na época, pelo menos 10 atores negros naquela idade necessitados de trabalhar. Qual seria o melhor ator? Filme americano, não sei, não me lembro agora. O filme aqui americano parece que também foi com... Mas isso vem daquela do Al Johnson, que pintava para fazer uma gracinha. Veja e era bem clássico, recebido. Né? Esse era o grande problema. Esse clássico começou a libertação dos escravos nos Estados Unidos. Sabe para mim onde é que começa a resistência? Note bem, esse tipo de coisa é dentro do próprio segmento negro. Que a gente precisa ter mais firmeza naquilo que a gente quer. Eu não quero o seu posto, não quero o seu posto, não quero o posto dele, eu quero o meu posto, aquilo que eu merecer. Eu quero respeito como cidadão. Eu não quero respeito porque eu sou baixinho ou porque eu sou... Não, eu quero respeito porque eu sou um cidadão que paga seus impostos, que é decente, que é ético, que é respeitoso para com o sistema da cidade. Algumas vezes o ser humano ultrapassa estes limites e quer privilégios que não são para ele. Se eu não posso ter uma Ferrari, não adianta eu querer uma Ferrari. Eu vou me esfalfar e brigar, o meu carro é outro. O que eu posso fazer, o que eu posso dirigir é outro. Mas mesmo assim, eu nunca deixei de estar umbriado com aqueles meus irmãos que, mesmo discordando, eu nunca deixei de estar juntos. Mas me diz uma coisa, internamente na televisão você fazia um trabalho político, você é uma pessoa não, política. Não, a minha presença já era um ato político. Eu não fui para a televisão, desculpe a falta de modéstia, eu não fui para a TV Globo como porque tiveram pena, dó, então queriam ter um brinquedinho. Não, senhora, eu tinha um passado de teatro anterior. Teatro de arena. A minha formação teatral veio do Teatro de Arena de São Paulo. Você vai com a geração de grandes... De grandes. Jean Francesco Guarnieri, Vianinha, Augusto Boal, José Renato, Flávio Migliaccio, Dias Gomes depois. Uma série de pessoas que na luta social, na briga, na questão de ideias, eu estava lá do lado. Eu fui um dos apresentadores do Direta Já, eu fui o âncora do presidencialismo, eu fui e sou membro do MDB, eu sempre falo que eu sou membro do MDB, e continuo sendo, faço questão de estar lá, não vou abrir mão. Para me mandar é só me expulsando a tiros, porque eu vou continuar lá. Eu vou continuar lá. Eu sou um dos fundadores do IPCN, que ele conhece. Tá bem, eu sou um dos fundadores... Não, você não estava lá. Pesquisa de Cultura Negra. Mas deixa eu te fazer uma pergunta seguinte. Diga. Mas você não acha que também, tanto a Frente Negra Brasileira... Eu vou chegar lá. Deu uma contribuição... Posso chegar lá? E o Teatro Experimental do Negro também foram movimentos importantes. Muito bem. Então, o que eu quero dizer, quero acrescentar aqui, que os negros africanos e brasileiros nunca deixaram de lutar pela sua liberdade, nunca deixaram de participar das revoluções liberais, nunca se recuaram, nunca, nunca. Palmares não era um reduto de negros, vamos deixar claro isso. Palmares era um reduto de pessoas insatisfeitas com a ordem social.
Tanto que a Maria, a loura lá, era a mulher do zumbi. A loura, peito de aço, uma coisa assim. É só olhar lá. Era uma das mulheres do zumbi. O que eu quero dizer é afirmar que essa atitude passiva que às vezes nos é imputada não é verdadeira. Isso é uma coisa do pensamento coletivo aí. Inconsciente coletivo. Inconsciente coletivo. Isso é coisa que fica completando. Não é, não. Nós sempre brigamos. Quando nós chegamos, o que ele está falando aqui, nos anos 30, no final dos anos, no início dos anos 30, que vai lá para frente, nós tínhamos no Brasil, em São Paulo, uma instituição chamada Frente Negra Brasileira. Presta atenção. E que tinha sedes em 15 estados da federação. Quando há o processo de briga de São Paulo com o resto, a Frente Negra Brasileira, acreditando nos propósitos da Constituição, da reconstitucionalização do país, ela forma um agrupamento de soldados para auxiliar São Paulo na luta pela reconstitucionalização, que chamou-se Legião Negra. 4 mil negros foram fardados, armados, um pouco treinados e foram para a frente de batalha. Você tem lá, hoje em São Paulo, se você chegar na rua Barão de Itapetininga, na esquina com a Praça da República, tem uma placa lá, MMDC. Eu sempre troco o primeiro nome, mas eu falo Marcos Miragalha Drauzio Camargo, MMDC. Não tem uma homenagem aos negros. Não tem, será que em 4 mil não tinha um negro que fosse herói, que fosse lá e que deu a sua vida? Além do que, na história política do Brasil, a gente sabe nas interlinhas. Ninguém sabe quem foi Geraldão, ninguém sabe quem foi Oswaldão, no Araguaia, ninguém sabe nada. Nós somos tidos como apagados, como figuras. É isso que eu reclamo. Tem que contar essa história. Tem que Geraldão, contar que essa história. Você fala é o Geraldo Rodrigo dos Santos. Geraldão. Quem não conhece o Geraldão não conhece política. Concorda comigo, meu irmão? Mas, Milton, olha só, dentro da televisão, na época que você chegou na televisão, Chivador a televisão era uma televisão ainda pobre, né? Mas a tua presença foi muito constante. Assim, você é quase parente de todos nós, assim, tipo nosso tio, querido, né? Porque você realmente teve uma constância, mais de 50 novelas. Não, mais 50 novelas. Eu já dirigi muita novela, eu tive problemas. Dirigiu. Obviamente eu tive problemas para dirigir novelas, porque tudo que eu falava era inconstante, não era bem isso, aquilo. Mas aí é outro problema. Mas como eles estão me lembrando, uma vez você foi psicanalista. Fui. Na novela da Janete. E quer que eu conte a história rapidamente? Nós vamos ter que fazer isso depois do intervalo. Voltamos daqui a pouco. Pelo amor de Deus, me tira a palavra.